vocês? Espero muito que sim. O vídeo de hoje que eu vou trazer pra vocês é, como vocês estão vendo no título do vídeo, faxina pesadésima na minha geladeira. Vou fazer feira do mês e eu preciso, toda vez que fazer feira do mês, eu sempre dou uma organizada no armário. E também lavo a geladeira, tá? Mas antes de eu começar a mostrar, eu lavando a geladeira, mostrando tudo pra vocês, eu quero estar indicando no canal da minha amiga, Dani Andrade, oficial, certo? O canal dela é maravilhoso, ela também é dona de casa, traz vlogs, traz sua rotina do dia a dia, a organização da casa dela, ela se divide em duas casas, tá certo? Pra você entender tudo direitinho, vai lá no canal dela, que vocês vão amar. E comenta que veio por mim, tá certo? Eu vou deixar o canal dela aqui linkado e fixado no box de informação, não, nos comentários. Vou deixar o comentário dela fixado ou o canal dela fixado aqui, tá certo? Então, sem mais delongas, sem mais demora, vamos para o vídeo.
Então, meus ó, botei aqui aquelas coisas da geladeira. Já lavei as peças, ali tá as carnes. O congelador tá imundo. Ainda bem que a minha geladeira é gelo seco, né? Ó, tirei todas as peças. Ela tá bem suja mesmo. Aí botei as peças da geladeira em cima da casa, vou mostrar. E ali tá as peças da geladeira que eu botei pra secar ali, que é mais rápido. Porque eu não tenho lugar onde colocar, né? Aí eu coloquei e vou botar as cortinas pra lavar também. Mas isso aí não tá fazendo parte aqui não. O negócio aqui é a faxina na geladeira. Então, amores, geladeira limpinha, limpinha, toda branquinha. Aí está o congelador tudo organizado, as carnes. Vou fazer feira essa semana de carne. Como vocês estão vendo no vídeo, eu tô narrando esse vídeo porque saiu música e eu não quero ter direitos autorais. Tudo limpinho, tudo organizado. Aí, e o abacaxi que eu tenho ali pra gente almoçar. Então, é isso, geladeira plim plim. Então, meus amores, esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Não esquece de ir no canal da Dani, tá certo? Vão lá dar a forcinha pra ela, tá certo? E comenta que veio por mim. Quando eu for fazer a feira do mês, eu venho mostrar tudo pra vocês, como eu sempre faço. Agora, o vídeo chegou ao fim e espero muito que vocês tenham gostado. Se você curtiu, deixa teu like, se inscreve no canal. Um super, ultra, mega beijo. Até os próximos vídeos. Tchau!